nação rubro-negra! Hoje nós vamos bater um papo com a nossa ex-atleta agora, infelizmente, ou felizmente, não sei, né, Larissa, pra você. Larissa Oliveira, nossa atleta de natação aqui, que brilhou no Flamengo e hoje vai conversar um pouquinho com a gente. Temos algumas surpresas. E aí, Larissa, primeiro, seja bem-vinda aqui. Você já tá acostumada com a Fla TV, né? E vamos começar no que a gente quer, aquela pergunta que a gente quer saber, o porquê que você decidiu parar. Fala, nação, tudo bem? Bom, acho que não teve muito um porquê, assim. Tem muito tempo que eu já tô nessa caminhada, no alto rendimento, e eu achei que chegou a minha hora mesmo, assim. Eu sempre quis ser sempre a melhor, ir para as Olimpíadas, Jogos Pan-Americanos, e eu fui, acho que, conquistando todos os meus objetivos, e aí chegou uma hora que eu falei, agora. E aí comecei a me questionar por várias coisas, assim, e eu falei, como eu sempre quis ser a melhor, tá nos melhores lugares, nas melhores competições, e eu já consegui, eu não queria perder isso. Eu não queria começar a deixar cair o meu rendimento, ser uma pessoa que não tá feliz, que acaba puxando a equipe para baixo. Então eu falei, eu acho que tá chegando a minha hora. Isso a gente tem que saber também, reconhecer a nossa hora de parar, sabe? E não teve nenhum porquê, acho que realmente deu. Acho que eu consegui tudo que eu queria fazer na natação, e então eu saio com o coração super tranquilo, sabe? Por ter conseguido alcançar tudo que eu planejei desde quando eu era criança, quando eu era novinha, e tô feliz, assim. É claro que tem aquela saudade, a gente tem muita saudade do que foi bom, né? Do que a gente viveu, mas deu mesmo a minha hora, eu tô super feliz, mais feliz ainda por ter encerrado a minha carreira aqui no Flamengo, que foi um clube que me acolheu de braços abertos quando eu cheguei aqui. Época foi pós-pandemia, então estava tudo recomeçando, e eu tive tudo que eu precisei para ir para minhas segundas Olimpíadas. Então, assim, eu estou realmente super feliz e grata por tudo que aconteceu comigo nesses últimos anos. Essa pessoa firme que eu disse agora, eu tenho a primeira mensagem pra você, a primeira surpresa pra você. Ai, meu Deus. Ela falou um pouquinho sobre o seu jeito. Manu. Ai, minha pequena. Manu, que se espelha muito em você. Então, vamos assistir a Manu primeiro. Vamos lá. Ah, então, pra mim, assim, foi uma honra dividir a piscina com ela nesses anos, porque quando eu era mirim, ela já era referência e eu sempre, tipo, fui muito fã dela. Então, ter ela do meu lado todos os dias no treino foi muito bom. E apesar dela me dar esporro todo dia, me dando esporro, mas isso só me ajudou, tipo, a melhorar, a crescer. Eu melhorei muito esses anos. Devo muito isso a ela, tipo, qualquer conquista, assim, que eu vier a ter, tenho muito a agradecer a ela. E acabou que a gente criou uma relação fora da água também, tipo, meio que de irmã mais velha, assim, de implicância, mas de muito amor também. Eu sei que ela me ama no fundo, apesar de implicar muito comigo, mas é isso. É muito engraçado, eu sou bem mais velha que a Manu, né? E acho que desde o início, assim, como a gente teve uma conexão muito boa, aí a gente fala mesmo que eu sou a irmãzona mais velha dela, e eu vi um talento muito grande na Manu. Mas é uma menina que, ao mesmo tempo que era super talentosa, tinha uma preguiça do tamanho do mundo, assim. Então, eu falava, Manu, vamos, acredito em você. E eu acho que, aos poucos, eu consegui mudar esse pensamento nela, né? Então, essa parte do esporro é verdade. Eu brigava muito com ela, puxava muito a orelha dela. Mas é uma menina que eu, assim, vou levar pro resto da vida. Eu falo que eu vou estar saindo da natação. Na verdade, eu brinco falando que era melhor ter aposentado da Manuela e não da natação, porque ia me dar menos trabalho, mas brincadeiras à parte, eu tenho um carinho gigantesco pela Manu, sabe? É muito bom eu ver a mensagem, ver o quanto eu realmente fui importante na vida dela, tô sendo, né? Adorei a mensagem dela, porque
É, realmente minha irmãzinha mais nova, minha pequena, e vários momentos difíceis nessas últimas temporadas. Quem tava ali na piscina do meu lado, ela até trocou de raia. A gente tem uma manina de cada hora cair numa raia. E nos últimos tempos a gente caía meio que numa raia fixa. E ela sempre era minha parceira de raia. Então, assim, eu tenho até que agradecer ela por tudo, porque ela deu muita força e foi bem importante por tudo. Como é que é ser inspiração para tanta gente? Assim, como é que é para você? Olha, é bem difícil isso, porque como eu falei, eu nunca imaginei em fazer um legado, em deixar um legado, porque era tão meu, assim, era tão... Eu nadava porque eu gostava, porque eu amava, porque eu queria ser a melhor, porque eu queria estar viajando para competir, eu queria estar ganhando minhas medalhas, que eu nunca parei para pensar a minha importância para a natação, a minha importância para outros atletas. E acabei, acho que talvez de forma mais natural possível, fazendo isso. E eu só fui me dar conta nos últimos anos. Eu comecei a sentir esse carinho, essa... Eu não digo nem responsabilidade, mas o tanto que as pessoas olhavam e se inspiravam, sabe? Principalmente a minha equipe aqui no Flamengo. É muito novo, eu não esperava. Então ainda tô meio que digerindo tudo aí que tá acontecendo pra de fato entender qual é a minha importância na vida de todo mundo. E agora, falando sobre as suas conquistas, foram muitas conquistas importantes, né? Muitas medalhas. Eu até anotei aqui, que eu peguei do seu Instagram, as principais. 10 vezes medalhista em Jogos Pan-Americanos, 13 vezes recordista sul-americana e 3 vezes medalhista em Campeonato Mundial. Tirando o Campeonato Brasileiro, Estadual e muitos outros. Você, assim, já contou quantas medalhas você tem no total? Olha, se eu for levar em consideração desde a minha primeira medalha, Mirinzinho, eu ouso dizer que são mais de 500 medalhas. São tantas medalhas que lá em casa, eu sou de Minas, sou de fora, a minha mãe construiu um quarto só de medalha, só de medalha. Então você entra nesse quarto, é troféu, é medalha, é uniforme, é touca. Então assim, é muita medalha. É só medalha o quarto. E falando sobre competições, assim, eu sei que são... momentos marcantes, diferentes, todos são especiais, mas tem um pra você que você fala assim, cara, esse aqui eu lutei tanto pra conseguir, que é inesquecível, assim. É difícil escolher uma competição, né? Até porque eu tenho muitas medalhas que são super importantes na minha carreira e me marcaram muito. Mas eu acho que a competição favorita, vamos dizer assim, foi a primeira seletiva olímpica da Olimpíada do Rio 2016. Eu vinha numa fase meio ruim, uma fase meio difícil, que muitos até duvidavam se eu ia conseguir ir para a Olimpíada. Não vinha de um ano de 2015 legal. E eu botei na cabeça que eu ia. Não importasse que os índices eram super fortes, eu ia fazer os índices e eu ia. E eu acabei saindo da seletiva olímpica com 3 índices. E 2 recordes sul-americanos. Fui a primeira mulher a nadar abaixo da casa de uns 58 na prova de 200 livre. E eu consegui dar a volta por cima e mostrar que... É o que eu sempre falo, aquilo que você quer e você acredita, você consegue. Então, acho que é essa. Ai, meu Deus, amor! Eu tenho outra surpresa, outra mensagem pra você. Esse aqui você conhece, ele tá no dia a dia. Guilherme Kroll, nosso vice-presidente de esportes olímpicos. Lala, nós amamos demais você. E nós amamos você, não é por causa desse buraquinho que você tem aqui no queixo, nem desses olhos, né, horrorosos que você tem. Nós amamos você pelo que você é, pelo que você entrega, né, pelo que você representa, pelo que você significa para essa meninada toda aqui, do nossa escolinha, do nosso Petit, do nosso Mirim, tá? Então, só relembrar você, nunca é demais que teu lugar é aqui, tá? Ah, eu fico muito feliz em ver uma mensagem dessa aí. Por mais que eu tô largando as piscinas, eu sempre disse a todo momento, eu jamais tô largando o Flamengo. É o que eu falei pra Manuzinha, não tô largando ela. E o que precisarem de mim, podem contar comigo. Eu venho assim, com todo o meu coração. Eu acho, primeiro, por gratidão, por tudo que fizeram comigo. Todo carinho, todo acolhimento. Então eu venho assim, porque eu realmente sou grata ao Flamengo, ao meus... técnicos, auxiliares técnicos, Kroll, ele realmente estava nas nossas competições, ele vinha na borda de piscina, estava sempre aqui no clube e ele até brinca falando que a sala dele ele quis ali pertinho para a gente poder sempre
passar e ter esse caminho aberto a ele, né? Então isso é muito legal e eu acho que isso é um diferencial do Flamengo. A nossa facilidade de ter essa comunicação com nossos chefes e diretores. E vamos continuar porque temos mais uma agora. Vamos mais uma? Próximo vídeo, Edson. Oi, Larissa, te desejar aí muito sucesso, aliás, desejar não, tenho certeza que você vai ter muito sucesso naquilo que você se propuser a fazer, porque você, o esporte nos traz esse grande legado, né, de incutir em cada um de nós perseverança, resiliência, saber lidar com pressão, tudo aquilo que o mercado nos exige, a gente conseguir isso na prática, né? E eu tenho certeza que você vai ser uma grande profissional, quem sabe uma profissional do próprio Flamengo. Ah, legal. Adorei a mensagem do chefinho. E é engraçado porque a minha relação com o Flamengo veio muito antes de eu ser, de fato, daqui do Flamengo, né? No meio da pandemia, me convidaram para fazer uma live, eu não era nem do clube ainda, para conversar um pouco com as crianças, com o pessoal do Mirinzinho, do Petis. E eu aceitei e ali acho que teve uma sincronia, uma conexão muito legal. Então, a partir desse, talvez, acho que dessa live, começou a trocar algumas mensagens, a trocar algum contrato mesmo ali que veio para vir para o Flamengo. Então, assim, é muito legal esse reconhecimento. Fico feliz, mesmo eu saindo como atleta, as portas estão abertas para a Larissa como profissional. Então, eu tô super feliz e super emocionada. E é muito legal, Larissa, que eu estou fazendo esse último vídeo com você de despedida, mas o seu primeiro vídeo eu também fiz. Exato, foi o primeiro vídeo, o primeiro e último. Nós fizemos o primeiro, depois fizemos o jogo rápido. Então, pra mim também, é muito legal isso. Significa que você tá ficando velha, Julie. Foi rápida essa resposta? É. Mudando um pouquinho do assunto, falando da competição, da sua última competição, que foi o Brasileiro, você tava bastante emocionada. Tava. Eu queria que você falasse sobre aqueles seus últimos momentos ali, qual era o sentimento, você tava chorando bastante, você comemorou bastante. Fala um pouquinho com a gente. Ai, foi bem difícil, assim, porque eu tava certa do meu adeus, mas eu já tava sentindo, acho que, tanta saudade que os sentimentos já estavam todos misturados, assim. Eu lembro quando eu fui nadar o 100 livre, quando me entregaram papeleta pra gente ir pra nossa raia, eu já chorava, e eu já nem tinha nadado, eu não conseguia parar de chorar. Eu falava, Larissa, respira, você vai ter que nadar só a prova agora. Acho que foi um adeus muito gostoso, assim, porque eu tava em casa, eu tava feliz, eu tava com a minha família na torcida. Então, acho que foi emocionante Ai, não sei, é difícil, assim, falar, sabe? Eu acho que só o que eu passei ali, aquele sentimento, eu consigo sentir e entender, sabe? É até difícil botar em palavras, mas eu realmente estava muito emocionada, terminar a minha última competição em casa, com a minha família, conseguindo pegar a medalha pro Flamengo, foi incrível, assim. Então, acho que eu realmente fechei com a chave de ouro. A última mensagem é de alguém que te conhece bastante. Ai, lá vem. Ele tá com você no dia a dia. É o Duda. Ai, o Duda. Seu treinador. Ele tem bastante coisa pra falar de você, ai, tá? Eu não vou chorar, gente. Fica até difícil. Mas a Larissa, na realidade, sempre foi uma referência dentro da natação brasileira. E quando nós tivemos a oportunidade de tê-la aqui na equipe do Flamengo, realmente foi um ganho não só em relação ao objetivo numérico, né, de resultado que poderia levar um atleta do Flamengo, treinando no Flamengo umas Olimpíadas, mas também uma referência para as novas gerações que estão chegando. Então ela, assim como atleta, ela realmente é a primeira a chegar, cumpria todos os objetivos, é muito determinada, mas muito exigente também com relação a tudo que era programado e cobrado dela. E como pessoa, realmente, por trás dessa máquina, né, de nadar, existe um ser humano maravilhoso, que assim como qualquer outro atleta, sofre, chora. Então, assim, a trajetória com ela foi excelente, começando com a vaga olímpica, né, e deixando um legado para as novas gerações aí que treinaram com ela.
Larissa, queria falar para você que você é uma atleta que sempre, sempre vai fazer diferença dentro da equipe, vai fazer muita falta pela tua atitude, pela tua conduta, pelo teu profissionalismo. Então, tenho certeza que vai deixar muita falta aí, mas, como tudo, a gente tem que respeitar, né? Um dos sentimentos, maiores sentimentos de gostar muito de uma pessoa, de um amigo, de um atleta, é fazer deixar ir, deixar buscar a felicidade. Tomara, isso dure uma semana, ela volta. Mas se voltar, estamos de braços abertos. Mas de qualquer maneira aí, boa sorte. Não tenho a menor dúvida que se encontrar ela daqui a 10 anos, eu vou encontrar uma mulher de sucesso. Que ela realmente tem o potencial do Midas, né? Tudo que ela toca, ela transforma em ouro e em resultado de excelência. E aí, Larissa? Ah, e o Duda? O Duda foi muito mais que um técnico, ele foi assim, um paizão. Ele tava fechado comigo o tempo inteiro, a gente criou uma parceria muito legal. Ah, eu nem sei o que falar, só agradecer, assim, realmente. É, o Duda teve comigo em todos os momentos, no momento bom, de quando eu tava nadando bem, quando tive uma competição mais ou menos, o Duda tava fechado comigo. Então, essa parceria, assim, foi fundamental. Ai, olha, Larissa, e ele disse que você é uma máquina, né? E ele ainda comentou sobre o jeito Larissa de ser. O que é o jeito Larissa de ser? É, eu sou muito exigente, eu sou muito determinada e quando eu quero, eu não aceito um meio certo. Então eu quero exatamente tudo como é pra ser, tudo que tem que ser da forma mais perfeita, eu busco sempre a perfeição. E é claro que por trás de todo esse jeitão durão meu, existe uma pessoa, né? Uma pessoa que chora, uma pessoa que sofre. Mas eu acho que o jeito Larissa é esse. Eu acho que talvez a minha maior característica é a minha determinação. Então sempre quando eu falei que eu queria e que eu ia fazer, não importava como, eu ia lá e eu fazia. E eu puxava todo mundo junto e jamais na hora da glória eu esqueci. Então eu levava todo mundo mesmo comigo, sempre. Então acho que o jeito Larissa é esse. É esse jeito chato, é esse jeito exigente, mas é um jeito que eu acabei conseguindo muitas coisas e sendo muito grata a todo mundo que me ajudou. Como é que vai ser agora, daqui pra frente, a sua vida? Vai descansar? O que você vai fazer? Eu acho que todo atleta, assim, quando faz a vida inteira dedicada ao esporte, acho que ele precisa de um tempo, né? Acho que não tem que ser um tempo grande, mas ele precisa de um tempo pra respirar, pra entender, pra compreender tudo que aconteceu, pra fechar todos os ciclos. Então acho que agora eu quero tirar uns meses para mim, para eu entender, para eu aceitar, assimilar tudo. E aí começar a pensar na Larissa profissional, de fazer uma carreira e em busca desses meus outros sonhos como mulher, como profissional. Então acho que a princípio eu preciso dessa pausa, desse descanso, para eu realmente fechar todos os ciclos, todas as portas e depois poder tranquila pensar no que eu quero no meu futuro. Larissa, muito obrigada por você falar aqui com a gente. Ai, meu Deus, não vai. Não vou. Eu prometo aqui, eu não quero sair do Rio de Janeiro, então eu vou estar sempre aqui perto, tudo, então vocês vão me ver bastante. E eu tenho um pedido. Eu quero trazer pela última vez pra TV, é mais Flamengo pra você! Eu já ia querer, já tava doida pra começar a entrevista pelo final, mas eu falei, calma, Larissa, segura essa ansiedade. Mas você me ajuda? Faz comigo. Claro, claro. Mas antes eu quero te agradecer. Não vamos, tô muito empolgada. Tá bom, então vamos. Nação, um beijo. Pra TV é mais Flamengo pra você. Agora pode continuar. Larissa, obrigada. Eu sei que você tá doida, ansiosa pra falar pra TV mais Flamengo pra você. Então, obrigada. Muito mais sucesso, obrigada. Que você brilha ainda mais. Obrigada. Flamengo. Beijo. É mais Flamengo pra você.